Um caminhão derrubou um poste e deixou moradores sem luz na noite dessa segunda-feira no bairro Violeira, em Viçosa. O motorista do caminhão relatou a moradores do bairro que perdeu o controle da direção ao tentar desviar de um buraco no asfalto e acertou o poste. De acordo com informações repassadas pela CEMIG, o poste foi atingido e danificou parte da fachada de uma casa. Ainda de acordo com a CEMIG, parte das residências ali do bairro Violeira ficaram sem fornecimento de energia elétrica durante a noite de ontem, devido aí a esse acidente. Uma equipe da companhia está no local neste momento para fazer o reparo do poste e restabelecer a energia para o bairro. A volta da energia está prevista para a tarde de hoje.